Estamos de volta com o nosso Cultura em Si Especial, Festival Cultura Dentro de Casa. Estou conversando aqui com o Ivan Ferraro, que trabalhou aí arduamente para escolher aí os projetos de música que se inscreveram aí no festival. Ivan, eu queria saber do seguinte, né? Agora, já que a gente já está falando do festival, qual a importância, né, de ter uma ferramenta como essa, de ter um edital como esse nesse momento que a gente está enfrentando? Olha, a nível prático é muito importante, assim, os artistas e a cultura de um modo geral está precisando realmente de um reforço, de um esforço de todos nós, ou seja, um momento muito difícil, ou seja, estamos todos parados praticamente, os artistas, os produtores, festivais, então praticamente não está acontecendo nada fisicamente, mas ao mesmo tempo você percebe o quanto está sendo quanto está sendo evolutiva essa ação dentro da internet. Então, os artistas estão fazendo ações de lives o tempo inteiro, papos nas salas de discussões. Então, tem sido um momento também de muito aprendizado e de experiências novas, né? Eu acho que esse edital também deixa para nós, a nível de Estado, um legado muito importante, que é o portal que a Secult construiu para receber todos esses produtos, então que isso também vai ficar de alguma forma como um legado para os outros produtos, ou seja, mesmo para a programação dos equipamentos da Secult em geral. É uma experiência muito bacana que com certeza deixa um aprendizado Deixa um para legado esse também, né? momento. É, exatamente. Foi um momento bem peculiar, vamos dizer assim. Ivan, você está aí trabalhando no setor, já é uma figura conhecida aí no setor todo. Como é que a gente pode falar? A gente está falando muito desse novo, né, que vai chegar aí, esse novo momento, né? O que se espera do setor? Como é que o setor vai responder e vai agir nesse novo, na pós-pandemia? O que que vai acontecer, assim? Como é que você acha que o setor vai reagir depois que tudo isso passar? Olha, eu acredito que nós vamos ter uma retomada bem lenta, né? Com certeza nós vamos sair desse momento, vamos ter uma retomada que deve, em passos, trazer de volta toda essa falta que a produção cultural tem nos deixado, mas também, da mesma forma, acredito que não será da mesma forma, ou seja, não voltaremos ao normal, será um outro normal, né? O novo Acredito, normal. um novo normal. Acredito que muito dessas experiências vão ficar, ou seja, acredito que essas ações que estamos fazendo na internet, a descoberta de novas plataformas, de usar mais a tecnologia para esse tipo de ações, eu acho que isso vai ser uma coisa que vai ser continuada, assim, não vamos sair da internet mais, né? Sim. Claro que nós vamos voltar Já não saímos, né? Mas vamos voltar para as ações físicas, tenho certeza disso, mas de uma forma mais lenta, com capacidade menos de aglomeração de gente. Então, acredito que os teatros, quando abrirem, vão abrir com capacidade menores, tentando fazer com que esse isolamento volte gradativamente. Mas a arte é produzida sempre, com pandemia, sem pandemia, a gente vê que os artistas estão criando, estão desenvolvendo projetos e esperamos que isso aconteça à volta o mais rápido possível. Mais rápido possível, é verdade. Ivan, muito obrigado pela sua presença aqui no nosso Cultura em Si Especial. E vamos torcer aí para que esse momento chegue o mais rápido possível. Muito obrigado. Obrigado a você. A ancestralidade é um dos principais pilares do Candomblé. E foi pensando em homenagear todos aqueles que ajudaram a construir esse legado que a Micaela Gomes compôs o show Ancestralidades. Você curte agora no nosso Cultura em Si Especial. Quero apresentar para vocês esse show Ancestralidade. Espero que vocês gostem. Axéu! Oi, Iansã, me leve pelo vento, me leve por aí nas encruzilhadas do meu tormento, me leve.
cores que eu vi. Me leve pelas flores dos amores que perdi. Oi, Ansã, oi, Ansã. Me leve pelo vento, me leve por aí nas encruzilhadas do meu tormento. Me leve pelas cores dos amores que eu vi. Me leve pelas flores dos amores que perdi. Já foi a fé, fé por entre as flores. Já sei dos seus amores que se espalha por gerações. Oi, Ansã, oi, Ansã. Me leve pelo vento, me leve por aí nas encruzilhadas do meu tormento. Me leve pelas cores dos amores que eu vi. Me leve pelas flores dos amores que perdi. Dance na roda pra eu ver um jambelejão na muchachê. Mas jogue fora o que não presta. Roda, saia e aba, mãe dos amantes, mutumba. Oi, Ansã, oi, Ansã. Que um erê tem, nunca reconhece.
Se tem a força do mar, se tem a força do amor, se tem a pureza do homem, se tem o calo e a dor. Luto, brinco, capitão de areia sou. Luta, joga, capoeira mar, a benção Iemanjá, a benção Oduyá, a benção Iemanjá, a benção Oduyá. Essa foi a Micaela Gomes com um trecho do seu show Ancestralidades. Gostou? Então corre lá na plataforma do Festival Cultura Dentro de Casa, que ele está completinho e tem muito mais. São 400 projetos em quase 20 linguagens artísticas diferentes. E eu volto daqui a pouco com mais Cultura especial aqui na TVC. Não sai daí!